Força, fã! Olha lá, olha lá! Perdemos lá assim, mal feito. Se vais lá aquela que metade outra vez, vão para ali abaixo. Agora, tens que ir outra vez, vais atrás, vais outra vez à linha rápida. Força! Vamos! Eu queria ir senhora. Não, já tinha passado. Já não, quando eu cheguei, estava a passar. Acho que era a brisa aqui em cima. Depois ia. Força! Vem lá, maior! Ah, não passou também uma das minhas. Eu nem vi a Joana. Pois foi. A Joana. A
A Joana, que eu acho que ela deve ir ao pódio, caralho. Depois do tanque aqui não tem saída, não é? Não, não tem. Não, não tem. Só falta um bint. Bora, vá, ao menos. Tchau. E aqui é filmagem, vá. Agora. Tentar não parar. Anda, anda, Bel. Nossa, aí. Que dá ânimo! Então dava para vir de carro. Como é que é? Cola! Meus marotos! Olá! Deixa eu ver se eu pareço aqui aqui no nosso mundo. Grande homem. Em frente, em frente. Ah, espera, então. Em frente, em frente. Então já é que está a ser filmado, que ainda é melhor. Em frente, em frente. É um grande lugar, sim senhor. Em frente.
força. Mas no fim. É os últimos metros mesmo. Grande concentração aí. É o primeiro da equipa? É. Força aí. Obrigado. Sim, senhora. Obrigada. Muitos parabéns, é. Obrigada. Muito obrigada. Parabéns, é. Grande prova. Tem que lugar vai? Tem medido quarto. Terceiro. Ah, se não me enganei. Alguém se enganou. Alguém me enganou. Muito bem colocada. É, mas olha, 400 metros. Sim. E está muito bem colocada. Parabéns, parabéns. Opa, e para a fotografia pelo menos. E a última subidita. Mandam elas, cá fora mandámos nós, mas quem? Claro. Está mesmo no fim. Está quase.
subir um bocadinho que mata tudo. É. Sim senhora, grande atleta, grande atleta. Em frente.